Você tem que ser formado, tipo, não tem... Eles criticam bastante isso, porque tem, na verdade, assim, teatro, educação... Não, profissional, filme é podia vender, né, cara? Não é essa hora. Eu achei que ele ia falar. Isso já vai virar uma perseguição tirar essa resposta do Diego. O mistério não será revelado nesse instante. Jerônimo! Eu vou ver uma. A gente só queria fazer uma pergunta. Passa. É um bom tempo. Tá filmando? Não. Cara, essa música tá muito boa, hein, Raquel? Blade Runner. Isso, exatamente. Blade Runner, terceiro mundista, tá ligado? Blade Runner... Você tá falando que filme da Harrison Ford e tal, cara, dos Android? Você não gosta? William Meyer. No bongo? Bongo? Sério? Diz que fez, né? Eu posso escolher, João? Completamente antivícios, não tóxica, curta atividade, sem efeitos negativos a longo prazo, não é o clássico da ficção científica. Com efeitos de doses mais altos similares a uma soneca. Será que a inteligência artificial vai ter sentimentos? Vai ter consciência? Assista Blade Runner e você vai descobrir. Ainda tá lá, cogumelo mágico. É, ao vivo a internet. Que não é positivo ou que não vai beber? A gente vai dar uma crianças, não façam isso em casa. Escutar Blade Runner. Ah, você tá filmando? Ah, você tá fumando? Não. Coitada dela, ela se fugia, ela veio aqui, só encosta. Ó. Eu acho que vai ser meio normal a de eterno. Isso. Chega.